tratou minha mãe como um cachorro. Enxotou a gente daquela casa. Aquela casa que hoje é minha. Sabe qual é? Não lembra dessa história? Claro que não. Sua vida estava mudando. A grana estava entrando. Você não via mais ninguém. Hoje eu consigo imaginar direitinho o que você estava vivendo. A sensação da primeira garrafa de vinho cara que a gente compra. Primeiro carro que custa um absurdo. É bom, né? Vicia. Você não quer saber o que minha mãe tava fazendo naquele tempo? Tava passando fome. Sabe o que é isso? Passar fome? Sabe o que é você ser criança? Acordar de manhã. E ouvi sua mãe dizer: hoje não deu. Você me fez passar por isso, pai. Você fez a minha mãe se acabar. Topar qualquer coisa pra sobreviver. Até pra rua ela foi. Se prostituiu pra gente ter o que comer. Não parou por aí. Uma vez ela se meteu numa briga na rua e foi presa. Não saiu rápido da cadeia, não. Não tinha um advogado, não tinha um amigo. Não tinha nada. Só uma filha esperando por ela do lado de fora. Demorou tanto pra sair. Por isso que eu tô achando interessante te ver aí. No mesmo lugar onde eu vi minha mãe pela última vez. Numa cela. Tô vendo a justiça ser feita pela primeira vez na minha vida. Eu não ia deixar você tirar isso de mim também.